Ciência, filosofia e religião, na visão espírita, analisando os fatos. Uma produção, Rádio Rio de Janeiro. Apresentação, Eduardo Araújo. Olá, prezado ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, Claudinho desesperado que eu tô aqui olhando pro computador. E já está no ar, estamos no ar com o programa Analisando os Fatos, um programa que tem por objetivo trazer os temas da atualidade para serem analisados à luz da doutrina espírita. E hoje estou aqui acompanhado por ela, a Tereza Cristina Baldança, seja bem-vinda. Obrigada, Eduardo, bom dia a todos, né? Boa tarde agora a todos, que possamos nessa horinha aqui juntos, estudar um pouquinho mais a doutrina espírita. Passa tão rápido essa horinha, né? É. Não dá nem tempo de sentir. E ele que está tossindo, mas vai conseguir falar se Deus quiser, Marco Antônio Pereira, seja bem-vindo. Muito obrigado pela oportunidade renovada e que nós possamos colocar corretamente a doutrina espírita. Isso, esse é o nosso desafio, falar de doutrina espírita, mas falar corretamente. Então, todos vocês que estão chegando, sejam muito bem-vindos. Os canais de comunicação já estão abertos. Você tem o telefone da Rádio Rio de Janeiro, 3386-1400, 3386-1400. A Leilinha já está a postos lá para atendê-los. Pode ligar, pode participar. Lembrando que o tema de hoje, né, para quem já quiser ligar e deixar sua pergunta, é sobre eutanásia. Nós, na semana passada, fizemos sobre psicologia e espiritismo. Tivemos aí uma dura disputa em uma enquete no Facebook, né? Nós colocamos para os ouvintes escolherem qual tema eles queriam. E ficou ali, páreo a páreo, psicologia, espiritismo e eutanásia. E ganhou psicologia e espiritismo por uma pequena margem. E aí, atendendo aos apelos emocionados de Cristal Rangel, de outras pessoas, nós estamos hoje, claro, né, nada mais do que justo trazer o segundo tema, né, que ficou em segundo lugar, que é sobre a eutanásia. Então, se você tem dúvidas sobre a eutanásia, a hora de perguntar é agora. 3386-1400. Graças a Deus, quem vai responder tudo é a Tereza e o Marco Antônio. Então, rezem por eles. Ajuda do Eduardo. Eu estou aqui só para apresentar. Entendeu? Então, vocês podem mandar as dúvidas. A Leila já está pronta para atender. Você também pode participar pelo WhatsApp. No WhatsApp você vai ligar em 98486-7633. 98486-7633. Você pode mandar mensagem de texto, tá? Pelo WhatsApp. Ou também participar pelo site da Rádio Rio de Janeiro, aí podendo nos ver e nos ouvir, em www.radioriodejaneiro.am.br. Então você vai lá no menu. No menu você tem a opção ouça ao vivo ou veja ao vivo. Mandar um grande abraço para todos que nos escutam no seu radinho de pilha famoso. Ou pode ser o radinho elétrico também, não tem problema. Desde que toque a Rádio Rio de Janeiro. No ZYJ462, 1400 kHz AM. Então, um grande abraço para todos vocês que nos ouvem no carro também. É importante aí no trânsito do Rio de Janeiro ouvir a Rádio Rio de Janeiro, acalma, tranquiliza. Marco Antônio, que é um homem já muito tranquilo no trânsito, não é? Ele está sempre ouvindo a rádio. Sempre, com certeza. Já alivia muito, muito, com certeza. Né? Então tá bom. Tereza não dirige, mas escuta em casa. E você do Facebook, agradecemos sempre. Eu costumo compartilhar já antes do programa, a gente coloca na página, na minha página, o tema, e os ouvintes começam a participar. É bom que isso serve como um termômetro pra gente. Eu falei com a Tereza e o Marco Antônio, dá uma olhada lá que tá cheio de perguntas no Facebook, e isso é muito importante. A gente acaba criando um fórum de debate antes do programa e depois do programa, respeitando sempre todas as opiniões, ouvindo o que os nossos ouvintes têm a dizer, e isso nos ajuda a fazer um programa melhor, porque a gente faz um programa com o objetivo de atender a expectativa e as dúvidas dos nossos ouvintes. Então nós já vamos começar lendo a matéria que serviu como base para o nosso programa de hoje, que foi publicada pelo portal da BBC Brasil. O título é: Médica que anunciou morte assistida no Facebook busca sentido para a vida
na pesquisa sobre a sua síndrome. É isso mesmo, está aqui a foto da médica, que é a Letícia Franco. A matéria diz o seguinte: logo que atende a chamada telefônica por vídeo, a Letícia Franco, ela tem apenas 36 anos, se desculpa por estar desarrumada. Ajeita-se rapidamente na cama, vestida de camiseta e calça legging, e aponta o pescoço para a repórter. Tá vendo aqui essa cicatriz feia? É do respirador que eu usei ano passado, diz ela à BBC Brasil sobre a traqueostomia pela qual passou. O procedimento consiste em fazer um orifício na traqueia para colocar um tubo que ajuda o ar a chegar aos pulmões. Então você vê aí a dificuldade, né, que a médica já vem enfrentando há algum tempo. Ela é de Cuiabá e ela retornava de mais de uma das várias internações em hospitais que acumula desde 2010. Só na UTI, unidade de terapia intensiva, foram 34 vezes. 34. O grande sofrimento causado por uma doença crônica degenerativa fez com que ela postasse, dias antes da conversa com a BBC Brasil, uma espécie de despedida nas redes sociais. Ela disse: em 16 dias estarei longe, na Suíça, fazendo o que me deixará livre da dor e do medo. Acho que amanhã ou depois desligo esse Facebook. Toda a minha família deixa o meu mais sincero amor, postou ela no dia 1 de março. A viagem à Suíça, citada na mensagem, apontava para o plano de suicídio assistido em uma conhecida clínica que oferece esse serviço para pacientes terminais, que desejam pôr um fim à sua vida, prática que é legal naquele país, na Suíça, ao contrário do que acontece aqui no Brasil. O recado no Facebook comoveu várias pessoas e chegou ao portal Cuiabano O Livre. Sua posterior repercussão a fez apagar a mensagem logo depois. A decisão de colocar fim à vida, segundo a oftalmologista, foi extremamente difícil e envolveu questões religiosas. No momento, ela afirma ter suspendido o plano. Graças a Deus. A possibilidade de poder ter seu caso estudado e ajudar outras pessoas que tenham a mesma doença a levou a mudar de ideia. Há 8 anos, Letícia foi primeiramente diagnosticada como portadora de uma doença autoimune, que eu não vou aqui me atrever a dizer o nome, que é um nome bem difícil. Essas doenças autoimunes são aquelas que o organismo passa a atacar as células saudáveis do próprio corpo. Mas pela complexidade do seu quadro, né, o principal efeito dela é sobre os músculos e a pele. E pela complexidade do seu quadro, ela recebeu mais tarde outro diagnóstico, de ter uma rara síndrome ligada ao uso de próteses de silicone. Enfim, fato, a matéria é grande, mas fato é que ela já estava certa de ir para a Suíça fazer. Naquele país é permitida a eutanásia, e devido à repercussão que teve, as palavras que muitas pessoas colocaram para ela no Facebook e a esperança de continuar buscando na medicina uma alternativa para a sua doença fez com que ela mudasse de ideia. Com certeza não tem faltado auxílio espiritual. Mas vamos ouvir a Tereza, o Marco Antônio, sobre a matéria e, claro, sobre o tema eutanásia. Tereza? O pano de fundo de toda essa situação, na realidade, é a descrença do poder de Deus sobre as nossas vidas. O materialista, né, aquele que não acredita na existência da alma, do espírito, é natural que ele assim pense, né? Porque ele não acredita numa vida após a morte, então para que sofrer no corpo? Mas nós, os religiosos, espiritualistas e, acima de tudo, os espíritas, que temos a comprovação da vida após a morte, nunca deveremos sequer pensar nessa alternativa. Essa é uma alternativa, infelizmente, daqueles que só acreditam na matéria.
nós, os espíritas, entendemos, né, estudando o livro dos espíritos, né, principalmente na questão 880, que o principal e primeiro direito de todo ser humano é o de viver. E os espíritos respondem, por isso é que ninguém tem o de atentar contra a vida de seu semelhante, nem de fazer o que quer que possa comprometer-lhe a existência corporal. Então, nós, os espíritas, né, não coadunamos com essa ideia de pôr fim ao sofrimento daquele que está passando, né, nos nossos estudos espíritas vemos isso, está passando por uma prova ou uma expiação. Marco Antônio. É, complementando o que a Teresa falou, acima de tudo, né, o espírita, pelo conhecimento que ele já tem sobre a vida, dizendo, né, com a certeza de que a morte não existe e de que não estamos passando por situações dolorosas por acaso, é, acima de tudo, esse raciocínio nos faz levar que não adianta a eutanásia, porque nós vamos continuar vivendo, não é? E como um suicídio, não adianta o desespero e apelar para o término, como se fosse terminar o problema com o ato do suicídio, que acima de tudo é uma rebeldia, acima de tudo uma inconformação. Nós estamos aqui falando, mas nós não passamos pelos problemas dos quais nós vimos, como o Eduardo colocou, e tem outros que nós pesquisamos, né? Problemas dolorosíssimos. Mas o raciocínio tem que se fazer valer, o raciocínio correto. Não é? É, a vida não cessa, a vida não para, a vida é eterna. E a morte é o jogo escuro das ilusões, dito por André Luiz na introdução do livro Nosso Lar. Então, pelo raciocínio, e não tanto ainda pela fé divina, mas pelo raciocínio da fé raciocinada da lógica, não adianta. Se não adianta, vamos tentar fazer um treinamento de resignação da qual, acima de tudo, Deus tem conhecimento. Porque como diz Joana de Ângelis no livro Vida Feliz, Deus conhece o teu destino e comanda a sua vida. Ora, se ele conhece o nosso destino e comanda a nossa vida, ele sabe muito bem pelo problema que nós estamos passando. Não é? E acima de tudo, ela fala também, complementando, a dor é uma bênção que Deus envia a seus eleitos. Né? Não somos nós que estamos falando, estamos repetindo o que os Espíritos estão dizendo. No caso. Então, sim, ela é uma, todo mundo é eleito de Deus. Não tem ninguém preferencial, né? Não existe. Então, essa dor, como os Espíritos explicam, em vários casos que nós trouxemos até, ela vem sob consequência de alguma rebeldia nossa do passado. Então, é a oportunidade de estarmos no corpo para raciocinarmos. É o embelezamento, a doença, o leito de dor, é o embelezamento do espírito, diz Emmanuel. Vamos agora, então, começar a pegar a parte doutrinária, né? Porque a gente precisa aqui trazer para o nosso ouvinte o que, que a doutrina espírita tem a dizer sobre a eutanásia. Porque a gente pode ter a nossa opinião, e isso deve ser respeitado, eu sempre coloco isso. O ouvinte, ou seja quem for, tem que ficar sempre atento à seguinte questão. A gente tem que ouvir a opinião das pessoas, como o Marco Antônio falou. É, se a gente tivesse na situação desta médica, que nós lemos aqui na matéria da BBC, será que nós iríamos agir igual a ela? Será que nós tivermos uma situação desesperadora, com uma doença muito grave, sem esperança de cura? Então a gente não pode julgar quem está passando por uma situação dessa e toma a decisão. Certo. Mas nós temos o dever, como ele colocou, de analisarmos racionalmente, pelo conhecimento espírita, o que é eutanásia e o que os espíritos dizem sobre a eutanásia. Então, a Teresa e o Marco Antônio estudaram muito, acho que eles estudaram para 3 horas de programa ou mais, mas então eu vou deixar eles começarem a trazer esse conteúdo doutrinário para ajudar a quem está nos ouvindo a ter uma base, para falar assim, olha, não, segundo a doutrina espírita, no livro tal, diz isso, isso e isso. Nós somos livres para decidir se queremos ou não, claro, seguir certeza. Aquilo que a doutrina está falando. Mas é nosso dever, é dever da Rádio Rio de Janeiro, trazer o quê? O esclarecimento doutrinário espírita. Claro. Até para nós mesmos, porque nenhum de nós aqui está livre de amanhã ou hoje mesmo entrar numa situação em que se veja
né, tendo que decidir se vai dar continuidade à vida, apesar de todas as dores, ou irá querer dar um fim à própria vida. Então, Tereza, o que, que você separou aí para os nossos ouvintes de mais importante aí sobre o tema da eutanásia? No livro dos Espíritos também a gente tem a pergunta 953, que Kardec pergunta aos espíritos, não é? Quando uma pessoa vê diante de si um fim inevitável e horrível, será culpada de se abreviar de alguns instantes os seus sofrimentos, apressando voluntariamente a sua morte? Resposta: é sempre culpado aquele que não aguarda o termo que Deus lhe marcou para a existência. E quem poderá estar certo de que, malgrado as aparências, esse termo tenha chegado? De que um socorro inesperado não venha no último momento? E aí a gente se lembra de uma situação recente que aconteceu com um médico materialista americano chamado Dr. Eben Alexander III. Ele é um neurocirurgião de Harvard, né? Estudou em Harvard, trabalha no hospital universitário, e ele, em 2008, ele sofreu um AVC e entrou em estado vegetativo e, na realidade, depois constataram que foi uma meningite bacteriana, muito rara em adulto, e ele entrou em coma. E os médicos já estavam decidindo em parar o tratamento, porque não estavam obtendo resposta, né, com o Dr. Eber Alexander. Só que, de repente, ele voltou, abriu os olhos e começou a contar das experiências que ele teve no mundo espiritual, não é? E a gente pode ver aí que o quanto a misericórdia divina atua, né, na humanidade, trazendo essas informações por uma pessoa materialista. Ele já escreveu 3 livros, um se chama Uma Prova do Céu, o outro é A Mapa do Céu, e lançou agora em 2017 um terceiro livro, para mostrar que a vida continua. Quando a gente opta por abreviar um sofrimento, né, no corpo, a gente não consegue entender que existe a vida espiritual, muitas das vezes, e que aqueles momentos são fundamentais, muitas das vezes, para aquele espírito. Que André Luiz nos mostra, né? Eu não sei se o Marco separou, no livro Sexo e Destino. Uhum. O caso da Marita, né? O Marco vai poder, como ele separou, André Luiz, através de Chico Xavier, os espíritos dizem o quanto uns minutos a mais no corpo podem ajudar, né, na modificação de pensamentos, de emoções, de sentimentos, de atitudes. O que a Teresa colocou, eu estava separando outro caso, mas o caso da Marita, no livro Sexo e Destino, né, psicografado por Francisco Cândido Xavier, ditado pelo espírito André Luiz, da Federação Espírita Brasileira. Muito o Gerson ia gostar disso, tu deu o serviço completo. Gerson. O Gerson falava assim, qual é a editora? Deve estar por aí. Você quer que eu saiba a editora Deus também? É pai, né? Deve estar por aí. No capítulo 7 da segunda parte, porque a história é muito grande, para a gente resumir, né? A Marita, ela foi assediada pelo próprio pai. Então, quando ela descobre que é o pai e tal, ela tenta cometer o suicídio e é atropelada no meio da rua e vai para o hospital em coma. E ela fica 2 semanas no hospital. Quando ela entra no hospital, né, o André Luiz, junto com o instrutor, que é o Félix, personagem do livro, eles acompanham, né, como todo livro, a gente vai ter um relato do espírito, do plano espiritual, do que está acontecendo. Quando ela entra no hospital, ela está com ódio do pai, é claro, lógico. Com ódio mortal. Então, imagina nós nessa situação. Só que o pai se arrepende. E como Jesus o disse, Deus não quer a morte do pecador, mas que ele se arrependa e tenha a vida eterna. É exatamente o caso aqui. E nós lendo o livro, a gente tem vontade de matar o pai também, mas depois a gente se arrepende. E aí, o que acontece? Durante a estadia dela no hospital, a história se desenrola, ele se arrepende, tem dois personagens amigos que vão dar passe nela. Um é espírito, os dois são espíritas. E dão a ele o Evangelho Segundo o Espiritismo e ele começa a ler. No arrependimento dele, que ele lê o Evangelho Segundo o Espiritismo de Allan Kardec, ele começa a raciocinar sobre a vida de um prisma totalmente diferente do que ele tinha. O personagem chama-se Nogueira, é o pai dela. E aí, o Cláudio Nogueira.
Durante essas duas semanas do desastre, ele começa a ajudar na enfermagem dela, a limpar. E ela tem nojo, ela sente ojeriza dele. Mas depois, com o passar dos dias, olha, são duas semanas só, ela começa a entender que ele quer o perdão, porque ele fala o tempo todo que pede perdão, pede perdão. No final do capítulo, e ele faz uma prece já espírita, né? Porque raciocinou e concordou com o que estava escrito, então se tornou espírita. Já espírita, ele pede a Deus que dê uma oportunidade dele ter a certeza que ela o perdoou. Ela está em coma, ligada a aparelhos, isso é da década de 60, esse livro, se eu não me engano. Esse livro, então, quer dizer, 63, exatamente. A aparelhagem não é a que tem hoje, né? Para sustentar o corpo ali, o paciente ali. Mas ele pede, e aí o que que os espíritos, e ela já o perdoou. Aí é que é o âmago da questão, né? O principal do que nós estamos conversando aqui é a oportunidade do espírito que vai desencarnar, porque ela foi atropelada, ela está em coma, os órgãos já não estão respondendo, hemorragias internas, mas ela necessitava desse período de dias no corpo para desencarnar perdoando aquele algoz. E ele também necessitava, e é muito bonito no final do capítulo, quando ela perdoa, mas ele pede na oração, ele pede, mova um dedo, para você dar um sinal que você me perdoa. O que que o Félix faz? Joga energia em cima dela e faz com que ela mova o indicador. Quando ela move o indicador, ele fala, ela me perdoou. Aí ele começa a chorar e é emocionante você ver o livro. Aí você já não fica com tanta raiva dele mais. Porque já, né? E aí o André Luiz fala, no final, eu vou ler para vocês. Felizes da Terra, quando passardes ao pé dos leitos de quantos atravessam prolongada agonia, afastai do pensamento a ideia de lhes acelerardes a morte. Então, esse é o sentido da nossa conversa. O principal é deixar na mão de Deus o que, que tem que ser feito. Só Deus tem o direito de tirar a vida, porque foi Ele que deu. E está lá nos mandamentos divinos, lá atrás que Moisés pegou. Não matar. Uhum. Não tem letra A, letra B, não tem parágrafo, não tem. É simples, é não matar e pronto. Nós já estamos chegando ao final do primeiro bloco e o pessoal está aqui fazendo algumas perguntas e já tinham colocado isso antes no meu Facebook, nós com certeza vamos tratar. Então vocês fiquem atentos aí. Logo após a volta do intervalo, vamos falar sobre a eutanásia em animais. Muitos ouvintes, uhum, né, com essa dúvida, certo, porque acontece, claro, é muito comum. Quando o animal está muito mal, os próprios veterinários costumam indicar a eutanásia. Então, se você tem dúvida sobre isso, é só aguardar. Vamos para um pequeno intervalo. Na volta, já iremos retornar com esse assunto. Então, vamos compartilhar o programa, vamos marcar aí os amigos, que esse tema é muito importante, diz respeito a todos nós, não somente aquelas pessoas que nós conhecemos, porque todos nós, um dia, poderemos ter que lidar com uma situação destas. Já voltamos, já já. Estamos apresentando Analisando os Fatos. Graças a você como membro do Clube da Fraternidade, sendo este elo forte, este programa está sendo transmitido pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro. Janeiro, 1400 AM. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ouça esta informação. Neste mês de março, enviamos uma carta junto com um boleto impresso aqui na rádio, visando alcançar os mantenedores que ainda não fizeram o cadastramento do CPF. Ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil,
Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.am.br. Que diria o Cristo se viesse hoje entre nós? Essa e outras perguntas são respondidas por Kardec na obra A Gênese, que completa este ano 150 anos. Nos dias 12, 13 e 14 de outubro, venha participar do 5º Congresso Espírita do Rio de Janeiro. Faça já sua inscrição pelo site www.cerge.org.br. Está precisando de manutenção na sua televisão, na sua antena? Deseja comprar microfones novos, fios e conversores? Venha para a loja Playcolor, aberta de segunda a sábado na rua São Luís Gonzaga, 177 Loja, bem no Largo da Cancela, em São Cristóvão. Na loja Playcolor você encontra vendas, instalações e manutenção de equipamentos eletrônicos. Informações por e-mail playcolor@ig.com.br ou ligue 2589-8333, 2589-8333. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de abril, Libertando-se da Solidão, o livro dos Espíritos, pedra fundamental do Espiritismo. Tabagismo, um mal para o corpo com lesões nas futuras reencarnações. E saiba mais sobre obsessores e a cura da obsessão. Estas e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505 de segunda a sexta ou pelo site correioespirita.org.br. Vem aí a 7ª edição carioca da Mystic Fair. Venda de livros, produtos metafísicos, presença de autores, terapias holísticas, palestras gratuitas sobre espiritualidade, doutrina espírita codificada por Allan Kardec e muito mais. Dias 5 e 6 de maio, do meio-dia às 10 horas da noite, no Clube Monte Líbano, ao lado da Estação Jardim Galá. Informações mysticfair.com.br ou ligue 3942-8090. Você não pode perder. Horas e 29 minutos. Voltamos a apresentar o programa Analisando os Fatos. Apresentação: Eduardo Araújo. Estamos de volta, prezados ouvintes, com o programa Analisando os Fatos. Um programa que tem por objetivo trazer os temas da atualidade para serem analisados à luz da doutrina espírita. Eu estou aqui na companhia da Tereza Cristina Baldança e do Marco Antônio Pereira. E tem até palmas, o Claudinho botou para eles aí, hein, Claudinho? Tá gostei. Beleza, né? Ó. Tá beleza. Aí eles, o Marco Antônio adora isso, né? Ele gosta de ser homenageado. Então, agradecer aí o Claudinho que está com a gente, o Caio que está operando as câmeras. O Caio no momento está invisível ali, o que eu... A Leila, que está lá atendendo o telefone, então você pode ligar, o tema é eutanásia, 3386-1400, 3386-1400 é o telefone, para você deixar a sua pergunta. Você também pode participar pelo Facebook, já estou aqui olhando muitas participações do pessoal, daqui a pouquinho a gente vai tentando trazer. Pelo Facebook, a gente sempre pede para você compartilhar o programa, é muito importante. Evidente, se você gostou, não seja egoísta, né? Então vamos dividir, vamos compartilhar, né? Claro. Para que mais pessoas possam também ter acesso a esse programa e a Rádio Rio de Janeiro. Mandar um abraço para o pessoal do Radinho de Pilha, no ZYJ 462, 1400 kHz AM.
Dona Adalgisa tá lá com radinho de pilha, mas eu já soube que Dona Adalgisa ganhou um smartphone novo e irá adentrar a era digital. É isso aí, graças à filha Ana Cristina. Evolução. É muito bom, porque claro, ela vai ver a gente aqui pelas câmeras. As câmeras mudaram de posição, agora elas estão aqui de frente. É, não sei se vocês estão achando a gente mais bonito ou mais feio. Mais feio, meu caso aqui piorou a situação, era melhor não ter. Mas as câmeras estão bem de frente agora, daqui a pouco o Caio vai botar a câmera assim em cima da gente. Então, a todos vocês que nos acompanham, muito obrigado pelo carinho, pelas perguntas, pelas participações. E também quando vocês puxam a orelha, né? Porque às vezes o ouvinte não concorda e a gente está aqui pronto para ouvir. E humildemente, quando estivermos equivocados, até porque não somos os donos da verdade, corrigirmos algum equívoco. Mas procuramos sempre trazer, embasados na doutrina espírita, em Kardec, sobretudo em Kardec e nas obras que lhe são auxiliares, sobretudo de Chico Xavier, a base para os nossos estudos. Como prometido, antes de eu entrar na questão dos animais, lembrando que a gente usou a matéria de uma médica, oftalmologista, que com uma doença rara, autoimune, ela tinha decidido fazer a eutanásia, né? E para isso, como no Brasil não é permitido, ela iria para a Suíça. E lá, um país que permite na sua legislação, ela iria praticar a eutanásia, para acabar com o seu próprio sofrimento. Na matéria da BBC Brasil, ela diz o seguinte: a coisa mais difícil é olhar para o olho da minha mãe e do meu pai e ver a tristeza enorme que eles têm por você estar com dor. Ver que eles, sem esperança de que você vai melhorar, esperando por um milagre. Quer dizer, para ela estava sendo mais difícil, não era nem tanto a doença dela, o sofrimento, mas de ver o sofrimento dos pais, vendo o sofrimento dela. E aí ela acabou vendo que havia uma pesquisa nova e ela decidiu se candidatar como uma cobaia. Um tratamento em que não se sabe ainda se ela teria ou não alguma chance, mas é uma esperança. Então ela decidiu suspender esse plano do suicídio assistido e partiu, vai tentar aí essa... ela mandou uma mensagem, né, para a BBC dizendo que teve acesso, né, o cientista que está fazendo essa pesquisa, é um professor da Universidade de Tel Aviv, que sugere que ela tentasse se submeter a um dos tratamentos recomendados por ele para tentar evitar as crises. Lembrando, né, Eduardo, nesse caso aí seria um suicídio por parte dela e um homicídio por parte de quem está fazendo. Exatamente. As duas coisas. Então, ela vai tentar esse tratamento e isso acabou trazendo uma motivação nova para ela. Com certeza a espiritualidade a intuiu a encontrar esse pesquisador. E isso fez com que ela acreditasse que é possível, se candidatando como uma cobaia a essa nova, esse novo tratamento, conseguir algum tipo de benefício e que assim seja, né? Que assim seja. Então vamos lá, o pessoal quer saber sobre os animais. E eu encontrei uma coisa muito legal do Chico Xavier no livro Chico, Amigo dos Animais. O autor, eu perdi aqui, eu vou pegar aqui na internet, só vou colocar assim, Chico, Amigo dos Animais, que vai aparecer lá o autor. Não sei se acho que é o Bacelli. Que o Chico vai falar, né, de uma situação em que ele tinha um animalzinho que queriam praticar eutanásia no animal dele, porque estava já desenganado. E aí, em determinado trecho do livro, diz o seguinte. O nome do animal, acho que era um cachorrinho, era o Sávio. E o Chico foi ter uma conversa com o Sávio. Sim. E ele disse o seguinte: Sávio, o doutor disse que é melhor sacrificá-lo. Eu não concordo, mas os diretores da comunhão ficaram do lado dele. Provavelmente o pessoal da casa, né? Devia ser algum animal que frequentava a casa espírita ali que o Chico frequentava, sim, que eu não sei o que ele quer dizer aqui com comunhão. Ou a... comunhão espírita cristã, né? Não sei, é. Nome do certo, cara. E aí o Chico diz pro Sávio, esconda-se, não deixe que eles o apanhem, não venha mais aqui durante o dia. Venha sempre depois das 10 horas da noite. Ó, o Chico, olha a conversa do Chico com o cachorro, né? Você tinha que dar um relógio pro cachorro. Ó, não venha mais aqui durante o dia. Venha sempre depois das 10 horas da noite. Que, como sempre, eu lhe darei comida. Nesse horário, já não haverá mais ninguém. A reunião terá terminado e você não correrá perigo. Se vier durante o dia, eles o matarão.
O Chico tinha esse hábito de conversar com os animais. Um amor, evidentemente, era uma demonstração de amor. E o Chico sabia muito bem que os animais têm os seus protetores, espíritos responsáveis por eles. Então, evidentemente, que o Chico estava conversando, envolvendo aquele animal em muito amor, e também aos espíritos que cuidavam, né, daquele animal, da sua evolução. E a gente sabe que isso é plenamente possível. Os espíritos falam, em O Livro dos Espíritos, a Kardec, que tem espíritos que cuidam não só dos animais, como inclusive dos fenômenos da natureza. E isso aqui deixa evidente a posição do Chico em relação à eutanásia em animais. O que não quer dizer que o Chico jamais condenaria uma pessoa que, que faz. É, porque só sabe quem está passando. Assim como nós estávamos falando de um ser humano, claro, isso vale para os animais também. Lembrando que nos animais existe um fator que é um complicador. No ser humano, a gente tem como recorrer a um hospital público e tratá-lo com toda a dignidade, assistido por médicos. Já o animal, muitas vezes, você não tem o recurso financeiro para manter um animal sob os cuidados necessários num momento como esse. E, diante disso, muitas pessoas não suportando ver o sofrimento deste animal, e também com o veterinário aconselhando, a pessoa acaba optando pela eutanásia. Foi questionado pelos ouvintes por que os animais sofrem. Allan Kardec coloca em O Livro dos Espíritos que os animais, eles não têm a responsabilidade pelos seus atos. Portanto, a lei de causa e efeito sobre eles não é o que nós conhecemos no ser humano. E aí, para nos ajudar a entender isso, no livro Ação e Reação, o André Luiz, ele vai falar sobre a questão da dor-evolução. É explicado para ele que tem a dor expiação, que é essa que nós, seres humanos, passamos, que é devido aos nossos equívocos. A gente hoje passa por determinadas provas e expiações que são necessárias à reparação de erros do passado e para o nosso adiantamento moral. O animal, ele não tem que expiar, porque ele não tem responsabilidade pelos seus atos, pela questão evolutiva. Ele não tem o conhecimento do que está fazendo. A dor evolução, o que, que era esta dor evolução? Teve uma ouvinte, Ana Cristina. Ana Cristina colocou assim: eu não aceito isso. Isso para mim não é uma explicação razoável. Fato é que se o animal sofre, é porque Deus está permitindo. Assim como o ser humano sofre, o animal sofre. E se o animal sofre, e ele não sofre pelos mesmos motivos que o ser humano, é porque ele está experienciando a dor. Ele está no processo evolutivo. Você vê um animal que amputa uma patinha, ele sai tranquilo, feliz da vida, pulando alegre e saltitante, porque ele não está pensando como vai ser minha vida sem aquela patinha. Se tirar um dedo do Eduardo, eu vou ficar chorando alguns meses, vou precisar de terapia, tu nem olha pro meu dedo. Por quê? Porque eu sou um frouxo, sou medroso, entendeu? E o Claudinho tá rindo de mim. Então, eu sou um medroso. Então, ainda bem que ele confessa, né? Para nós, seres humanos, é muito complicado, porque o raciocínio contínuo nos dá a dimensão daquele fato. O animal não tem isso. Então, ele consegue se adaptar. O animal fica cego, ele vai continuar, né, tentando ali dar o jeito dele e não vai ficar como nós, seres humanos, ficaríamos se ficássemos cegos. Então, isso é uma questão que o animal traz, ele está experienciando, ele está aprendendo. O objetivo não é punir o animal, não é um resgate kármico, não é nada disso. É um aprendizado. Muitas vezes, a própria dor do animal, ela acaba servindo para o seu dono, para fazer com que ele desenvolva mais o sentimento, o afeto, os cuidados. É bonito ver as pessoas como cuidam dos seus animais com tanto carinho. Isso desenvolve o sentimento bom que há no ser humano. Tem pessoas que têm dificuldade em lidar com o ser humano, mas consegue lidar com o animal. Já é um começo. Já é um começo, porque ele está desenvolvendo bons sentimentos. Então, a dor no animal é a dor evolução, é a dor aprendizado. No nosso caso de ser humano, é uma dor, segundo coloca aqui o André Luiz, é expiação. E é uma dor aprendizado também. Então, a eutanásia nos animais, segundo o Chico, se a gente puder evitar, é o melhor caminho. Se pudermos evitar. Mas cada um sabe do seu limite, cada um sabe das possibilidades. O próprio veterinário muitas vezes aconselha como uma medida necessária, dependendo da doença que o animal tiver. Tem casos que a própria Fiocruz já divulgou artigos dizendo que determinadas doenças que dão em gatos, e que se você não sacrificar, você pode criar uma epidemia, você pode...
Enfim, cada caso é um caso, mas evidentemente que essa passagem do Chico aqui, fantástica, que está no livro Chico, o Amigo dos Animais, do Baccelli, demonstra que devemos tentar de tudo que tiver ao nosso alcance para preservar a vida do animal. A Miranda, né, Maria de Fátima Miranda, me conta que ela já cuidou de muitos animais em estágio terminal. Já. Então, o que, que ela fazia e faz? A Miranda pegava uma seringa e aí botava a comidinha na boca do animal. É uma forma, né, de você ir mantendo aquele animal. Com certeza. Até o tempo que Deus determinar. E uma coisa, eu tive uma experiência de uma cachorrinha que viveu 17 anos e, por ser espírita e por entender que Deus criou, só ele tem o direito de, né, levar esse espírito de volta, né, ao mundo espiritual. E uma coisa que a gente esquece muito, carinho é remédio. Tanto para bicho quanto para gente, quanto para seres humanos. Quem sabe, né, como o Marco colocou o exemplo do André Luiz, quem sabe um abraço, um pedido de perdão, né, para algumas pessoas em estado terminal, não vai ajudar, né, dar força e coragem para essa nova etapa de vida. Nós espíritas precisamos, né, estudar as obras básicas, porque lá nós vamos encontrar resposta para todos esses nossos questionamentos. No Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 5, item 28, São Luís dá uma mensagem especificamente sobre esses casos, quando a pessoa está no estado agônico. Qual deve ser o nosso procedimento? E ele faz uma contrapergunta. Quem vos daria o direito de prejulgar os desígnios de Deus? Não é? Quem somos nós? Nós precisamos, né, meditar mais na nossa fé na providência divina. E fé a gente precisa traduzir como confiança, não como crer em alguma coisa. Confiar, ter fé em Deus, confiar nos seus planos, nos seus desígnios, tanto para seres humanos, quanto para os animais, quanto para toda a sua criação. Não é? Então, que, né, nós possamos cada vez mais estudar essa doutrina bendita que Jesus nos ofereceu, que vai nos esclarecer em muitos pontos. Eu estava comentando com o Eduardo que a própria FEB, ela lançou um livreto que todos vocês podem procurar na internet, porque tem lá o PDF, que fala sobre a eutanásia, que fala sobre a excelência da vida. Fala aí, Marcos. Essa questão que a Teresa colocou do carinho, né, tanto nos animais e nas pessoas, né, nós temos um exemplo disso no livro No Mundo Maior, no capítulo 7. O livro No Mundo Maior, ele foi ditado pelo Espírito André Luiz, psicografado por Francisco Cândido Xavier, editora da Federação Espírita Brasileira. Então, no seu capítulo 7, é uma história de um casal que tem um filho totalmente contorcido e problemático mentalmente, né? Então, uma criança. E a mãe chora copiosamente no leito dele porque, coitadinho, não tem, né, recursos, a doença é incurável. E o André Luiz, analisando pelo plano espiritual, ele vê que, agarrado ao corpo do menino, da criança, tem dois espíritos obsessores, fazendo, assim, torturas nele. E aí, bem resumido, né? E aí, a explicação que eles dão no capítulo é que são dois inimigos desse espírito, agora criança, do passado. Mas que a oração, o carinho que a mãe tem com o filho, né, é presenciado por esses dois espíritos. Eles. E aí, no final do capítulo, atinge eles. E aí, no finalzinho do capítulo, eu vou repetir para vocês. Examinando essa criança sofredora como enigma sem solução, alguns médicos insensatos da Terra se lembrarão talvez da morte suave. Ignoram que entre as paredes deste lar modesto, o médico divino, que é Jesus, utilizando um corpo incurável, então não tinha cura, e o amor, até o sacrifício de um coração materno, restitui o equilíbrio a espíritos eternos, a fim de que, sobre as ruínas do passado,
possam emanar-se para gloriosos destinos. Por quê? As ruínas do passado, ruínas que nós fizemos e temos que resgatar. Então, a eutanásia aqui seria, né, o raciocínio de muita gente, num caso desse. Não, está sofrendo, vamos, mas aí nós vamos interromper uma trajetória que é para o bem do espírito, não é? E a Joana de Ângeles coloca também no livro Após a Tempestade, né, psicografado por Divaldo Pereira Franco, que, deixa eu só pegar aqui, pessoas, vou repetir para vocês que é o raciocínio do que está no livro André Luiz, é o mesmo raciocínio. Pessoas que se dizem penalizadas do sofrimento de familiares e que desejam os tenham logo cessados, quase sempre agem por egoísmo, pressurosos em libertarem-se do comprometimento da responsabilidade. Então, muita situação acontece porque a pessoa já não quer ter mais trabalho. E muita, tem doenças que, claro, acabam exigindo muito da família. Isso, né? É como o Eduardo colocou. Nós estamos colocando, nós não temos direito de julgar ninguém, mas nós estamos só repetindo o que o Espírito está dizendo aqui. Muita coisa que acontece para não dar trabalho é porque não quer, para aliviar a dor, é para não ter o trabalho de cuidar. Só que nós estamos interrompendo a trajetória. Esse caso do livro No Mundo Maior, que eu coloquei, esses dois obsessores vão vir, eles colocam no capítulo, eles vão reencarnar pela mãe do menino, vão ser irmãos do próprio, que e tanto ele fez mal no passado. Olha a reconciliação aí, olha a bênção da reencarnação. Então, a eutanásia é sempre um atraso na trajetória nossa evolutiva. E Eduardo, tem um assunto também muito interessante. Não, a gente tem até as 5 da tarde, pode rápido, ficar tranquilo. É rápido. Eu achei muito interessante de um caso de um médico chamado Estácio de Lima. Ele foi catedrático da Faculdade de Medicina da Bahia. Uhum. E ele conta no livro dele que perto de Paris, na época de Pasteur, adoece a filha de um médico vitimada de difteria. E ele valeu-se de tudo que possível para salvar a filha, não é? Só que começou a asfixia, ela começava a ter cianose, né? Uhum. Cor azulácea, né? Por falta de oxigênio. Sinal precursor da morte. E o médico, o pai dela, consultou em desespero todos os, né, colegas de Paris. Ninguém deu jeito. Nenhuma resposta. E aí a solução foi uma injeção de ópio muito forte que aliviasse tudo. Pensou e fez. Não falhou. Veio cedo a serenidade definitiva. No momento do enterro da menina, que deve ter sido no dia seguinte, ele recebeu um telegrama. Roux, que é francês, como é que lê, Teresa? Roux. Que era um médico que auxiliava Pasteur nas suas pesquisas. O telegrama veio escrito assim: esse Roux acaba de descobrir o soro antidifitérico, aplicando com êxito. Aguarde remessa. Ele tinha acabado de enterrar a filha. Então também é a nossa precipitação, é a nossa falta de fé e confiança em Deus. Tereza, tem uma pergunta aqui importante. Assim, sou médica, é a Juliana, a doutora Juliana. Ela pergunta assim: estou escutando vocês e trabalhando muito com doentes terminais. Podem me dar uma luz sobre os cuidados paliativos? O que o Espiritismo recomenda? Fico muito confusa e outros amigos espíritas também com esse assunto. Os cuidados paliativos são fundamentais, mas como proceder? Porque os tratamentos fúteis também trazem sofrimento ao paciente. Se vocês puderem me dar uma luz ou uma fonte de leitura, eu ficarei muito grata. A doutora Juliana. E aí, moleza, hein, Tereza? É, moleza. Doutora Juliana, nós também trabalhamos, né, fizemos uma tarefa há alguns anos numa casa espírita, Maria de Magdala, em Niterói, com pacientes terminais de AIDS, né? Então nós vimos muitos casos difíceis, né? E lá, não é, se aplicava a filosofia espírita, por ser um hospital espírita. Nós orávamos, aplicávamos passe e água fluidificada, que era o que Jesus fazia, não é? Então, eu, né, a minha opinião e pelo estudo que a gente tem da doutrina, Jesus é o nosso guia e modelo, não é?
nós devemos seguir as orientações dele em todos os casos. Então, a prece que ele nos orientava a fazer, que orássemos uns pelos outros, doentes, né, ou não tão doentes assim, em fase terminal. A questão também da transfusão de bioenergia, que é o passe, que era a imposição das mãos, né? Mas é o principal que eu acho na nossa vida é fazer para o outro o que gostaria de receber como a orientação que Jesus nos deu. Então, né, o que eu faria nesse caso, o que eu fazia naquela época em que trabalhava, era orar, tentar de todas as maneiras fazer o que minha consciência, né, me ditava, aquilo que eu sabia que era o certo fazer, mas sempre pedindo a Deus que fosse feita a vontade dele e não a minha. Então, dar o carinho, a oração, segurar na mão, isso é tão importante, o toque, não é? Que a gente pode achar que o paciente, só porque ele não reage, ele não está sentindo, muito pelo contrário, muitos relatam, né, dessas experiências de quase morte, que eles percebiam tudo o que acontecia na enfermaria, né, tudo o que acontecia na sala de cirurgia, o respeito ao ser humano que todos, né, devemos ter por todos os seres humanos. Então é o que eu posso dizer, né? Os cuidados paliativos, eles vêm atender a necessidade do paciente de ter uma dignidade, sim, no final da sua vida. Bom, não adianta você fazer tratamentos que é a chamada de estanásia, né? São, sim, tratamentos que causam muito sofrimento. É, sim. E não permitem que a pessoa tenha um final, sim, de vida com um pouco mais de paz ao lado da família. Então, muitos locais, até aqui na rádio nós temos um programa que fala sobre a Casa de Francisco Acolhimento, que faz os cuidados paliativos. Sim, é a, né, Casa Maria de Magdala. Casa Maria de Magdala, que são lugares onde você vai poder, Eduardo, desencarnar em paz. Não necessariamente só o médico, né, mas toda pessoa que trabalha com paciente, com doente em hospitais e tem o conhecimento da doutrina, deve perseverar nessa situação do pensamento positivo e do carinho para com todos os, sim, pacientes, porque ao redor daqueles leitos, a quantidade de familiares desencarnados, de espíritos com ali, certeza, é muito grande, a responsabilidade, uhum, nossa é muito grande. No livro Obreiros da Vida Eterna, no capítulo 18 do livro Obreiros da Vida Eterna, tem o caso do Cavalcante, o personagem do livro, que ele está desencarnando, ele fez uma cirurgia, até anotei aqui algumas coisas, ele sofreu uma septicemia, né, apendicite e outros problemas. Então, a intervenção tardia e deu uma inflamação generalizada, ele estava em estado já de coma e está desencarnando. Então, o trato que tiveram com ele no hospital, tanto o médico como o sacerdote, como a enfermeira, foi exatamente o oposto daquilo que deve ser. Falta de respeito. Falta de respeito, né? Falta de tudo. Então, ele ficou muito traumatizado. O que, que os espíritos fazem ali? Trazem, e o sacerdote, o médico, todo mundo querendo fazer logo a eutanásia para se livrar, porque estava cheirando mal, uhum, né? O André Luiz foca muito nessa questão do cheirar mal, estava incomodando. E aí, enfatizando isso, o que os espíritos fazem? Trazem a ex-esposa dele desencarnada para falar com ele, para acalmar. E no final, está acabando. É a musiquinha. E no final, eles dão a ele o anestésico fatal. Só que aí vem a principal causa do problema orgânico na questão da eutanásia. O perispírito está ligado a todas as células do corpo. E ele desencarna 12 horas depois, que os espíritos conseguem tirar ele do corpo, e ele continua desmemoriado, apático e sonolento. Quer dizer, uma pessoa boa, do bem, mas tem todo esse prejuízo por causa da eutanásia. Tínhamos muito o que falar ainda, mas o tempo não nos permite. Queremos lembrar aqui com muito carinho do aniversário do nosso querido amigo e irmão Nelson Tavares, participante do Debate na Rio, toda segunda-feira. Ele que também tem um programa junto com a Maria de Fátima Miranda, Momentos com Joana de Anjos. Um grande abraço ao querido amigo e irmão Nelson Tavares. Parabéns, muita paz, muita saúde. Agradecer aos nossos ouvintes, pedir perdão, porque o Marco Antônio fala demais. Não, não. Entendeu? Não. Então, a Gessi Regis, Dalva Campos, a Sheila da Penha, a Esperança Maia, que nos auxiliou tanto com o programa, mandando dicas de site, de leitura, enfim.
Peço perdão. Da próxima vez o Marco Antônio vai falar menos. Esse mas ó, ele tá com pesquisa aqui para 5 programas. Ele tá com esse relógio da rádio obsediado. Ele. Ó, então, Claudinho, muito obrigado. Caio, a Leila e a todos vocês. Vamos compartilhar o programa e até o próximo Analisando os Fatos. Lembrando que semana que vem será um reprise, já que será feriado. Muita paz a todos. A Rádio Rio de Janeiro levou até você... Analisando os Fatos. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.